vamos dar início, colega. Bom, então agora nós já sabemos que não tem nenhuma tensão aqui na saída, nenhuma. Não tem os 5,1 volts de standby, portanto essa fonte jamais vai funcionar sem ter a tensão de 5 volts aqui. Essa tensão de 5 volts aqui é que vai lá para o micro, para alimentar o micro, para o micro fazer os comandos quando a gente aperta as teclas do receptor de TV. Então, gente, eu já estive olhando aqui no esquema, como eu já falei para vocês, e é quase impossível você tirar um defeito numa placa dessa sem o esquema, porque esse televisor aqui é complicadíssimo para você entender o funcionamento dessa fonte sem o esquema, e eu vou mostrar para vocês por quê. Vamos analisar passo a passo, aonde nós vamos examinar primeiramente qual o circuito dessa fonte, porque uma fonte dessa tem vários circuitos, vários. Então nós vamos analisar pelo esquema, medindo as tensões passo a passo, para saber aonde está o componente que está provocando essa vária, esse defeito. Olha, gente, aqui é o esquema da fonte secundária. Nós vamos iniciar o exame da fonte secundária. Aqui é o soquete que sai as tensões para ir lá para a placa principal. Vocês já sabem disso, né? Mas o que eu quero mostrar para vocês aqui não é nem tanto isso. Olha, aqui é o pino 3. Eu marquei tudinho aqui, ó, desenhei tudinho, fica melhor de vocês aí que estão acompanhando no celular, fica mais fácil de entender. Aqui é a tensão de standby, que é de 5,1 volts. Essa cor laranja, laranja do traço mais grosso, porque tem esse laranja aqui do traço mais fino, que é outra tensão. Aliás, esse fininho aqui é vermelho, vermelho e mais fino. E tem essa tensão aqui também mais fina, que é a mesma tensão de 5 volts de standby, é a mesma. Olha, 5 volts de standby. Então vocês prestem muita atenção, gente. Olha. Vamos supor que um coleguinha pergunta lá nos meus comentários: coleguinha, eu não tenho essa tensão aqui, ó, no meu televisão, eu estou com ele, não tem essa tensão aqui, ó, de 5,1 volts. Olha só, coleguinha, essa tensão de 5 volts. Tem a de 5 volts de standby, tem a de 5 volts de standby, tá aqui ela. Mas não tem essa de 5 volts aqui, ó. Aí, qual é o defeito? Eu não estou mangando não, gente, estou só achando graça. Olha, porque como é que eu vou saber, meu amigo? Não tem como eu responder uma pergunta dessa. Não tem como eu dar uma dica dessa. Olha, veja bem. Essa tensão aqui está faltando. Só tem 5 volts aqui, ó. De standby. Olha, 5 volts, standby. Mas essa tensão aqui de 5 volts não tem. Que é justamente a que vem daqui, ó. Olha. Pino 16, pino 13, 14, 15 e 16. É para ter 5,1, a mesma tensão de standby, olha, detetor. Standby 5,1, detector 5,1. É a mesma tensão, hein, gente? Só que essa tensão aqui tá faltando. Aí o coleguinha pergunta: rapaz, tem a tensão de standby, mas não tem a de 5,1 volts. Já pensou que coisa? Não é interessante? É bem fácil, né, perguntar. Agora, para mim, fica difícil saber, porque sem examinar eu não tenho como dar essa dica, gente. Veja bem, agora eu vou dar aqui um resumo bem rápido, para vocês entenderem, porque eu não posso dar essa dica. Vou aproximar mais aqui que fica mais fácil. Olha, aqui é a tensão de standby, certo? Essa da linha mais grossa. E aqui embaixo no pino 3 sai a tensão de 5 volts, que é essa daqui, detector. Daqui do lado esquerdo. Sai essa daqui, ó. Sai aqui nesse transistor aqui, ó, o QM 853. Quando ele conduz, aí sim os 5 volts de standby gera os 5 volts aqui, ó, que vai lá para cima,
que é a tensão de 5,1 volts, a mesma tensão. Só vai ter essa tensão aqui, detector. Eu acho que é detector, não sei. DET, 5,1 volts. Eu vou chamar detector. Detector de 5,1 volts. Só vai ter ela se esse transistor conduzir. Agora veja só o problema, gente. Veja só o problema. Eu tenho que pegar o multímetro e medir as tensões. Tudinho para saber. Para poder saber dar a dica. E eu não tenho como medir, não tem como eu dar essa dica. Agora veja bem. Essa tensão aqui de 5 volts, detector, que eu já falei para vocês que eu vou pronunciar assim, só vai ter se chegar essa tensão de 13 volts aqui, ó. 13 volts, gente. Mais 13 volts. Olha, vai fazer o transistor QM853 conduzir para enviar essa tensão aqui lá para a saída do plug. Entendeu, coleguinha? Se não tiver 13 volts, não vai existir a tensão de 5,1 detector. Ok? E essa tensão aqui de 13 volts só vai existir, vamos lá para cima agora. Lá para cima, coleguinha. Para vocês verem como é complicado o esquema. Aí tem esquema que os fabricantes fazem complicado. Olha só, coleguinha. Agora vocês vão ficar com o cabelo em pé, hein? Olha só. A tensão de 13 volts lá de baixo, que vai fazer o transistor QM853 conduzir, sai daqui, ó. Olha aqui, coleguinha. Desse outro transistor aqui, ó. É o QM851, ó. Só vai existir a tensão de 13 volts e, consequentemente, os 5,1 detector, se esse transistor também conduzir, ó. Não é interessante? É interessante, coleguinha. Porque aqui sai, olha, do transformador, entra no pino 2 do transistor e vai sair no pino 3 aqui, ó. Olha, coleguinha. Olha, coleguinha. Tensão de 13 volts aqui, ó. Olha. 13 volts aqui, ó. Esses dois pinos aqui, ó. Pino 19, 20, 21 e 22. 4 pinos que tem a tensão de 13 volts. Portanto, se esse transistor aqui, QM853, não conduzir, não vai ter os 5 volts detector. Se esse outro aqui, QM851, não conduzir, também não vai ter os 13 volts, não vai ter os 5 volts. Entendeu, né, coleguinha? E esse transistor aqui só vai conduzir se esse aqui conduzir, ó. Olha, coleguinha. RN QM852, ó. Porque ele conduzindo vai acionar o gate do QM851. Portanto, se esse aqui também não conduzir, não vai ter os 5 volts lá embaixo, os 5 volts detector, 5,1 que eu falei. E esse transistor aqui não vai conduzir se não tiver essa tensão aqui, ó. Olha, coleguinha. Que vem lá do pino 14 do transformador, ó. Essa tensão é retificada aqui no DM881 e vai alimentar o transistor DM851 aqui pelo emissor, que ele é PNP, ó. Entra no emissor a tensão que vem lá do transformador para poder sair a tensão no coletor, e através do RM880 vai polarizar o gate do QM851 aqui no pino 1, olha aqui, ó. Esse transistor aqui vai conduzir, levando essa tensão aqui que vem do transformador para o gate do Q8, para poder o Q851 conduzir também. Mas tudo isso ainda é pouco, coleguinha. Tudo isso ainda é pouco, porque esse transistor aqui só vai conduzir se tiver essa tensão que vem do transformador. Mas também se tiver a tensão do transformador e não tiver a tensão da base, não vai conduzir também, porque ele depende da tensão que vem lá do micro, on-off. Olha só, coleguinha. Aí como é que eu vou dizer, troque peça tal, troque peça tal? Não tem condições. Você tem que pegar o esquema e acompanhar pelo esquema. Entendeu? Vocês estão vendo? Vocês estão vendo o que é que os engenheiros fazem? Aí o camarada que não estuda tem condições de tirar um defeito numa placa dessa? Tem que sair trocando componente, trocando.
Até o televisor ir para sucata, não tem mais como. Porque cada vez que troca uma peça, deixa uma falha. Cada vez que vai trocando uma peça, deixa uma falha. Até o televisor ir para sucata, coleguinha. Vai para sucata. Se você sair trocando componente sem fazer uma análise, sem fazer um exame, vai para sucata. Não importa se o camarada é um técnico bom ou ruim, sempre tem uma falha do cara deixar uma soldinha errada, algum pingo, alguma. Na hora H você está trabalhando, chega uma pessoa, chama você, fica ali distraído e já colocou uma coisa errada ali, não se lembra mais, aí o televisor vai para sucata. Tu entendeu, né? Deu para tu? Pois é, volta o vídeo. Volta o vídeo para tu ver como é complicado, coleguinha. Volta o vídeo para tu ver como é complicado. Volta o vídeo, coleguinha. Tem os 5 volts de standby, mas não tem os 5 lá, o detetor que vai alimentar várias etapas do circuito, várias etapas do televisor. Essa tensão detetor de 5 volts, vai existir lá embaixo, em várias placas, em vários setores, lá na placa-mãe, em todo canto vai ter essa tensão por lá. Portanto, você viu a rodeia aí, né, para poder chegar a essa tensão? É, coleguinha, é uma onda, viu? Então nós vamos fazer aqui a análise, passo a passo. Vamos ver se nós conseguimos botar essa fonte para funcionar. Ela está morta, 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 morta. Além do mais, nós vamos primeiro ver se tem alguma tensão aqui na saída da fonte secundária. Porque se tiver alguma tensão aqui, nós não vamos mexer na tensão, na fonte primária, que aqui é a fonte primária. Nós não vamos mexer nela. Mas se não tiver nenhuma tensão aqui na saída do tráfego, transformador, se não tiver nenhuma, aí nós vamos trabalhar na fonte primária. Mas vamos botar essa bichinha para funcionar, se Deus quiser. Com a ajuda de Deus, vamos ter que colocar ela para funcionar. Ok? Eu vou aqui preparar o multímetro, deixar tudo no ponto para a gente medir as tensões. E volto já, coleguinha. E vou tomar um cafezinho lá dentro. Que Cleusa está me chamando já para tomar um cafezinho. Eu disse a ela quando estivesse pronto ela me chamasse. Então, gente, eu vou ter que medir primeiramente o que eu vou fazer aqui, já que não tem tensão nas saídas, nenhuma tensão dessa tem na saída, vocês já viram lá que eu medi. Primeiramente nós vamos ver se tem tensão de corrente contínua no diodo de saída do transformador. É fácil, colega, eu treino a vocês que é fácil. Vamos ver primeiro se tem tensão nesse diodo 861, diodo 861, decora aí, coleguinha, então volta o vídeo. Diodo 851, diodo 856 e diodo 852. Esses três aqui são diodo duplo. Eles são colocados nos dissipadores grandes. Eu vou mostrar para vocês lá no esquema. Repetindo, DM 851, 861, 861, 851, 856 e 852. Nós vamos lá para a placa agora medir essas tensões. E vou marcar lá os diodos com um pontinho de tinta, de lápis tinta. Vou marcar aquele lápis a álcool para ficar melhor, porque fica muito difícil eu comparar aqui no esquema e encontrar lá. Eu vou marcar com um pontinho azul os pontos onde estão os diodos, para ficar melhor de eu encontrar na hora que eu for medir. Entendeu, coleguinha? Olha aí. Tá mais próximo para vocês verem. Diodo 852, 856, 851 e 861. Não é fácil? Esse aqui não tem dissipador não. Vamos lá para a placa agora. Vamos lá para a placa, coleguinha. Olha, coleguinha, eu estive lá na placa olhando. Resolvi voltar aqui para o esquema para mostrar a vocês aqui. Aqui é o 851 e o 856, ó. São 4 diodos de duplo. O 851 são 2 diodos duplos. Tem lá na placa, já olhei, tem um dissipador. Mas o 856 o fabricante não colocou. Ele certamente viu que esse circuito aqui da fonte não precisa de 4 diodos duplos, 2 diodos duplos. Ao todo seria 4 diodos, né? Então ele viu que resolveu só com
com 851 já resolveu. Não precisará de... Então lá tem só o local dele. Eu vou mostrar para vocês lá na placa. Só o local dele. Primeiramente eu vou mostrar isso aqui logo, antes de começar as medições. Olha aqui. Eu acho que dá para ver aí. Aqui é o 851, ó, esse aqui. E esse aqui que tem só os buraquinhos, ó. Nem o buraco aqui no dissipador não tem, ó. Estão vendo? Nem o buraco tem. Portanto, de fábrica mesmo vem faltando o 856. Não existe. Nesta placa não existe o 856. Beleza? Já ficam sabendo aí, hein, gente? Para não ficar doido procurando esse diodo lá pelo esquema e não vai encontrar nunca. Vamos ver logo a posição onde eles se encontram na placa. Primeiro, o DM 861. Aqui ele, ó, o catodo. Nós vamos medir aqui no catodo. Esse diodozinho aí que tem sem dissipador é DM 861. Em seguida, o DM é esse aqui, ó. DM 852. Peraí que eu vou olhar lá no esquema, hein, gente. O cara se esquece, hein. 851. Em segundo, vamos testar aqui no diodo 851. 851, coleguinha. Meio escuro, hein? Mas dá pra ver ali. 851. DM 851. Lá em cima, ali pertinho no cantinho de cá do diodo. 851. E em seguida, o DM 852. Aqui, coleguinha. 852 é o de cá. Aê. Não é legal? Pronto, agora vamos medir. Vamos deixar de brincadeira, rapaz. Bem, gente, agora vamos medir as tensões no diodo. Primeiramente o DM861, que é esse aqui, ó. Que tá aqui do lado do transformador, no catodo dele. É para ter mais ou menos aproximado 15 a 20 volts, né? Que ele gera a tensão de 13 volts, então ele vai ter que ter aqui pelo menos 15 volts. Vou colocar aí contínua, colega. Está em alternada, DC. Agora sim, está em corrente DC. Ponteira preta no terra vermelho no catodo do DM 861. Agora está dando 1,6. 1,6 milivolts. Praticamente não tem nenhuma tensão, porque esse 1,5 milivolts aqui era para ter uma base de 15 a 20. Aproximadamente 15 volts, que ele vai gerar a tensão de 13, né? É isso mesmo. Agora vamos diretamente agora no DM851, que é esse aqui, coleguinha, ó. No pino do meio, que é os dois catodos dos dois diodos internos. Pino do meio 00.3 milivolts. Praticamente zero. Agora vamos no DM852, no pino do meio, que é a junção dos dois diodos, dos dois catodos. Encostei 0,0.9, 20.8 milivolts, 0,000.milivolts, 7 milivolts, 0,0.6 milivolts. Note que aqui está o sinal de menos, hein? Ele está abaixo de zero, então é 0 volt. Está abaixo de zero, ó. Sinal negativo, 0,000.5. Ok? Agora vamos colocar em alternada. E vamos colocar nos anodos agora de todos os três diodos. 0,001 milímetros. 0,001.
Nada. No anodo do diodo duplo, 0.000.1. Vamos lá no outro anodo do mesmo diodo, 0.000. Esse 1 aqui aparece aleatoriamente. No anodo do DM851, 0.0. Pronto, nós já vimos que não tem tensão. Tensão nenhuma na fonte secundária. Nada, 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 nada. Então vamos ter que estudar agora. Então vamos ter que ir lá para a fonte primária, hein, coleguinha? Fonte primária, coleguinha. O negócio agora ficou esquisito, hein? Porque não tem tensão na secundária. Os pipocos que deu nessa bicha aqui deu problema na fonte primária. Então a fonte primária fica dentro, fica aqui, ó, essa parte aqui, ó, que tem essa listinha branca. Até aqui, tudo que tiver dessa linha, dessa faixa branca para dentro é a fonte primária. Praticamente essa fonte todinha aqui é a fonte primária, porque a secundária é pouca coisa aqui. Entendeu, colega? Olha. Vejam bem. A faixa começa aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Tudo que tiver aqui dentro é a fonte primária. A fonte secundária é só essa parte que fica da faixa para fora. Mas porque também tem componente por baixo, hein, colega? Por baixo, ó. Tem muito componente por baixo também, né? Ela é praticamente, a fonte secundária é praticamente por aqui por baixo, né? Mas como não tem nenhuma saída no transformador, então não está funcionando a fonte. Nós vamos ter que investigar lá a fonte primária para ver por que não está mandando as tensões pelo transformador, porque o transformador não está induzindo as tensões de saída, né? Então vamos lá, eu vou lá dentro tomar um cafezinho e volto já para nós fazer uma análise aqui na fonte primária, ver o que está acontecendo. Então, coleguinha, agora nós vamos trabalhar na fonte primária até ela gerar os 5,1 volts de standby na fonte secundária. Enquanto ela não gerar os 5 volts de standby, nós não vamos sair da primária, beleza? Então vamos aqui dar uma analisadazinha aqui no esquema ligeiramente para ver o que é que nós vamos fazer inicialmente. Aqui nós temos a saída da tensão que vem lá da ponte retificadora, que tem aqui o nome PFC Out, vem lá da ponte retificadora, que não adianta nós ir para lá porque não nos interessa, né? Chegando tensão aqui, nós não vamos olhar por enquanto nada que tenha a ver com a ponte retificadora. Vamos examinar essa tensão, se tem aqui na entrada do transformador, no pino 8 e 7, ver se ela está chegando aqui no transistor de potência, o QM803. Mas se tiver tensão aqui, aí nós vamos verificar se o CI oscilador PWM está recebendo os pulsos que vem lá da tensão do PFC aqui, ó. Entendeu? Que passa por 4 resistores de valor alto, ó, para alimentar o pino 4, 5 do CI oscilador da fonte primária. Se aqui tiver normal as tensões, aí sim nós vamos examinar a tensão de realimentação que sai do pino 2 do transformador aqui, ó. É a tensão que vai alimentar permanentemente o CI oscilador. Porque eu já falei em vários vídeos, mas vou explicar de novo, gente. Olha, isso aqui os fabricantes fazem isso para economizar energia. Para economizar energia, gente. Porque veja bem, essa tensão aqui de partida vem lá da fonte aqui, ó. Aqui vai ter, quando a energia é de 110 volts, a rede elétrica da rua, aí aqui vai ter 160 mais ou menos.
Se for 220 vai ter 309, 300, por aí aproximadamente. Mas o consumo, não está havendo consumo, não está gastando energia. Tem a tensão, mas não está consumindo energia. Então aqui está passando uma corrente microscópica, quase nada, uma pequena corrente vai dar partida aqui no CI, ó. Só um pulsozinho, gente. Com isso, os fabricantes fizeram o aparelho para economizar energia, porque ele está aqui na ativa, com tensão aqui no pino 4, 5, mas não está consumindo. Ela está aqui só esperando a vez que você apertar a tecla Power, aí sim vai gerar a tensão aqui, ó, na saída do pino 2, do transformador. Aí sim, quando o transformador estiver gerando essa tensão aqui de saída, aí o televisor vai passar a consumir mais energia. Porque o transformador tá induzindo as tensões de saída. Que apesar dessa tensão aqui do pino 2 ser na fonte primária, mas ela só vai ter quando o transformador induzir. Porque ela praticamente é uma tensão secundária. Porque ela só tem tensão quando o transformador induzir. Vocês entenderam, né? É uma tensão que está na fonte primária, mas que só vai induzir o transformador quando funcionar. E ela está na fonte primária, mas consequentemente é uma fonte secundária. Mais ou menos isso aí, dá para vocês entenderem, né? Bom, nós vamos antecipar o estudo. Vamos agora inicialmente testar a tensão aqui de pulso. Que vem lá da tensão do PFC aqui, ó. Que no caso aqui, a energia da minha rua é 220 volts. Então aqui vai ter que ter uma faixa de 280, 310, 309, por aí. Depende do televisor, isso aqui altera um pouco. Então, como você já sabe, né? Cada resistor desse de valor alto vai havendo uma queda de tensão de um para outro. Cada vez mais caindo de 300 volts até chegar aqui mais ou menos 15 a 20 volts. Depende do televisor. Tem televisor até que é 2 volts. Depende do CI, depende da montagem, depende do televisor. Então aqui aproximadamente de 5 a 20 volts, pode ser que seja. Tendo nessa faixa aí, a gente já vai examinar com outros olhos, né? Agora, se não tiver nadinha aqui, deve ter algum resistor desse aberto. Se a tensão aqui estiver alta, é sinal que o CI está aberto internamente. E bom, vamos medir. Depois a gente comenta sobre isso, coleguinha. Não vamos antecipar o negócio não, coleguinha. Tá ficando maluco, beleza, coleguinha? Vamos medir logo, depois a gente comenta, rapaz. Vamos colocar o multímetro na escala de medir tensão. Está aqui na escala DC. DC, coleguinha. Aqui, quando tá sem medir nada, ele aqui tá marcando 1000 volts. Quando a gente encosta a ponteira em alguma tensão ali na placa, se for tensão acima de 1 volt, então aqui fica só o V, não fica o M e o V, 1000 volts. Você já sabe disso, né? Mas é bom sempre lembrar, coleguinha, para ficar um negócio mais bem organizado, sabe? Para ficar um vídeo mais confiável. Bom, já liguei o plug na tomada. E esse multímetro, quando não está medindo nada, ele fica mudando os números aí. De acordo com... Se a gente pegar na ponteira, ele vai para... Ele aumenta as tensões lá, ué. Tá vendo? Todo multímetro é assim, ele é muito sensível, esse multímetro digital. Mas quando você encosta a ponteira em alguma determinada tensão na placa, aí ele mede certinho. Por exemplo, para quem descer, né? Vamos medir a tensão no biteludo, que é para ter 290 a 305, 309 volts, por aí afora. Vamos medir aqui em um dos dispositivos do biteludo, porque todos eles são ligados em paralelo. Então tanto faz medir num como medir no outro, né? Então vamos aqui no positivo. Encostei. 299. 200 volts. 200 volts. Essa tensão é ligada também no fusível, nesse fusível aqui, ó. Vamos medir nele. 299. 294, é a mesma coisa. Se você encostar lá no capacitor, também está em 4, olha. Tá vendo? É porque
tem hora que a gente encosta, a tensão vai se estabilizando, vai enchendo o capacitor, aí ele fica estabilizado, ó, 294 no capacitor biteludo. Olha aqui, olha, 294,5. Da mesma maneira aqui do outro lado do fusível, é? Porque o fusível tá meio enferrujado, 294,5. Vamos aqui no pezinho dele, que a gente força um pouco. A gente força um pouquinho, 294,9. Entendeu, coleguinha? Pronto. 294,5. Agora vamos medir a tensão no transistor QM805. Aqui, coleguinha, ó, onde tem esse traço vermelho grosso, ó, que é a mesma tensão que vem lá da ponte retificadora, ó, PFC, ó. Vamos medir agora aqui no transistor, diretamente no transistor de potência, coleguinha. Olha, 294,5. Viu como a tensão fica estabilizadazinha? Bem paradinha. Agora quando a gente tira... Então até aqui tá chegando a tensão beleza de Creuza, né? Sob controle. Bem paradazinha. Agora quando tira, fica tudo doido ali. Então vocês que estão começando agora não vão estranhar isso não, porque isso é normal. Os multímetros de hoje é tudo assim. Ele é muito sensível a esses multímetros digital, sabe? Agora vamos medir agora a tensão no CI, né? Porque a tensão no transistor tá chegando direitinho. O transistor só vai amplificar o sinal alternado se chegar. O transistor só vai conduzir se chegar a tensão aqui da onda quadrada, que vem do oscilador. Que a onda quadrada é gerada aqui dentro desse CI. Ok? Então vamos ver lá no multímetro. Então vamos ver lá no esquema quais os pinos que nós vamos medir. Bom, como nós vimos agora, como nós podemos ver, essa tensão aqui alta de 294 volts não vai chegar aqui no oscilador. Quando o transistor de potência é internamente dentro do CI, aí sim, a maioria das vezes o pino 1 é o que recebe essa tensão alta aqui, ó, no pino 1, mas esse desenho aqui desse esquema é diferente, o transistor fica fora. Portanto, nesse CI oscilador não é para ter nenhuma tensão de tensão alta de 100 volts, 200, 300, entendeu? É só para ter tensão baixa. Então nós vamos medir agora a tensão aqui, primeiramente, aqui no pino 4 e pino 5, que é a tensão que vai dar um empurrão para o carro funcionar, sabe? Vai ligar a chave do carro. Entendeu? É, coleguinha. Essa tensão é uma pequena tensão que vem aqui da tensão de PFC, ó, de 294 volts. Ó. Essa mesma tensão aqui vai passar por 4 resistores, ó, de valor altíssimo. De valor altíssimo. 3,9K, 3,9K, 3,9K. Essa daqui é RM. Essa daqui é de 0. Aqui é quase um curto. Bom, então vamos medir agora as tensões nesses resistores. Porque esses resistores aqui, eles têm que ter uma queda de tensão em cada um deles, até chegar uma tensão bem baixinha aqui. Porque a tensão que entra neles é de 294K, ó. É a mesma tensão do PFC, como eu já falei. Aí ela vai tendo uma queda aqui, outra queda aqui, outra queda aqui, até chegar uma tensão bem baixinha aqui. Então vamos medir aqui, pino 4, pino 5. Pino 4. Aqui é o guiazinho, ó. O guiazinho, coleguinha, ó. Então o pino 1 é no guia, ó. Pino 1, 2, 3 e 4. Pino 4. Eita, coleguinha, olha. 289 volts, meu amigo. No pino 4. Não pode. Vamos no pino 5, que é para ter a mesma tensão. Aí, calma. Pino 5. 289 volts, meu amigo. É impossível. É impossível esse CI receber uma tensão alta dessa no pino 4 e 5. Vejam que é para ter uma grande queda de tensão entre os 4 resistores que tem ligado em série, ó.
É para ter uma grande queda, coleguinha. Até porque todos os televisores, inclusive os de tubo, todos os televisores, inclusive os de tubo, a tensão que recebe aqui para dar a partida é uma pequena tensãozinha só para dar o empurrão. É porque ele fica stand-by, ó. Essa tensãozinha aqui é só para ficar o CI ativo, energizado. É uma forma de economizar energia, como eu já falei anteriormente. Depois que você aperta a tecla Power, é que o televisor vai funcionar. Quando essa tensão que vem aqui, que eu coloquei aqui no caminhozinho verdinho, dá o primeiro pulso, ligo a chave do carro, aí sim o transformador gera um pequeno pulso de indução, induzindo a tensão de saída, que já vem com a tensão, com uma corrente forte, para poder alimentar através desse transistor aqui, QM807, através dele, quando ele conduzir, vai alimentar o pino 7 VCC definitivamente, porque essa tensão aqui do pino 4 e 5, ela é fraquinha. A corrente que circula entre eles aqui é fraquinha, porque cada vez que passa por um resistor vai morrendo a tensão, a corrente morre cada vez mais. Quando chega aqui, a corrente não tem força para induzir o transformador. Quando o transformador induzir, não tem força para ficar alimentando definitivamente o CI. Então o CI só vai ser alimentado definitivamente através dessa tensão que sai aqui do pino 2, ó, gerada pelo próprio transformador. Aí sim, esse transistor aqui conduz, levando a tensão aqui retificada do diodo DM805 e retificada aqui mais uma vez no DM809 até o pino 7 VCC e estabilizada aqui no diodo Zener, ZDM804. Ele estabiliza, direto ligado para a terra, o anodo, e o cátodo direto na tensão de VCC do pino 7. Aí sim a tensão vai ter força para o CI ficar funcionando definitivamente. Agora vamos virar a placa e vamos verificar esses resistores. Eu vou testar esses resistores, a tensão em cada um deles, mas é só para medir mesmo, mas não tem nada a ver, porque se a tensão aqui está alta, ó, é lógico que eles estão todos bons. Então vamos virar a placa. Desliguei o multímetro, desliguei o televisor, desliguei a placa. Vamos tirar o fio terra. Vamos virar a placa. Bem, gente, agora vamos medir as tensões entre os resistores de partida. Os resistores que dá a partida. O multímetro já está aqui na escala de medir tensão. Aqui, coleguinha, medir tensão. E a ponteirinha preta já está no dissipador da fonte primária, hein, gente? Quando for medir, tenham cuidado, porque tem a fonte primária e a fonte secundária, né? Tem que saber distinguir quem é primária e quem é secundária. Então vamos colocar o plug na tomada. Coloquei o plug na tomada, já virei a placa, já coloquei o multímetro aqui na escala de medir tensão de corrente DC, corrente contínua, coleguinha. Tensão de corrente contínua, gente. Quando eu disser tensão de corrente contínua, é porque eu estou medindo a tensão. Só que a tensão é de corrente contínua. Tem tensão alternada e tem tensão contínua. Aqui eu estou medindo a tensão de corrente contínua. Beleza? Deu para entender, né? Então pronto. Então vamos começar a medir. Aqui é a tensão de PFC. Aqui, coleguinha. Olha, 291 volts. Pulando essa trilha aqui, ó. Esse jump. É claro que vamos ter a mesma tensão, 292. Do outro lado, era para ter uma queda de tensão, é? Continua 291 volts. Aí aqui é emendado nesse lado, ó. Vamos para o outro lado do resistor. Continua a mesma tensão, diminuiu até 1 volt mais, mas aí é problema do multímetro, não é mais do... No outro resistor, a queda, ó, 289. No outro, 289, aqui no pino do
do CI 287. Notem que está havendo uma pequena queda, muito pequena, 287, ó. E aqui diretamente no PFC 292, uma pequena queda. Isso quer dizer que não está aberto totalmente dentro do CI, mas que está aberto, tá quase aberto. Está passando só uma pequena correntezinha lá dentro do CI, que está dando uma pequena queda entre os 4 resistores aqui, ó. Porque se abrir aqui essa trilha, ó, se abrir essa trilha, essa tensão aqui do primeiro resistor do pino do micro, do pino do CI, vai dar a mesma daqui, ó. Então aqui está 291, aqui está dando 288. Ou seja, está havendo uma pequena queda aqui no CI, dentro do CI internamente. Não o suficiente para o CI funcionar, porque ele está aberto dentro. Ele abriu as junções lá dentro dos componentes. Aqui, como eu já falei uma vez, vou falar agora pela terceira ou quarta vez. Aqui era para dar de 12 volts a 2 volts, 3, dependendo do televisor. Que aqui no esquema não marca, hein, gente? Não marca. Dependendo do circuito internamente dentro do CI, é que vai ser essa tensão aqui. Do pino 4 e 5. São interligados um com o outro. Ó. Tá vendo aí? 4, pino 5. É a mesma tensão. Porque eles são rampeados aqui, ó. Tá aqui o impresso aqui, ó. É um só, ó. É um só. Portanto, com essa análise que nós fizemos agora, sem retirar nenhum componente, podemos deduzir com certeza absoluta que esse CI está danificado, que ele está aberto internamente nessas junções onde entra a tensão de pulso que dá a partida. Com certeza ele está aberto, porque se ele estivesse conduzindo dentro dele, ia haver as quedas de tensões nesses 4 resistores aqui. Ok? Deu para entender, não deu, coleguinha? Deu não? Ixi, coleguinha. Volta o vídeo, coleguinha. Então volta o vídeo aí, coleguinha. Volta o vídeo e assiste desde lá do começo, para você entender o que eu falei aí. Porque só assim você vai entender e vai aprender. Porque você assistindo 2, 3, 4 vezes, vai ficar gravado na sua memória, coleguinha. E você escutando só uma vez, você treinando só uma vez aqui, aí vai passar despercebido. Quando for amanhã você não lembra mais de nada. Você tem que assistir 2, 3, 4 vezes. Entendeu, coleguinha? Ó, quando eu estudava eletrônica, quer dizer, ainda estudo ainda continuo estudando. Sempre estudando as novas tecnologias. Mas quando eu estava fazendo o curso de eletrônica, que eu fazia por correspondência, naquela época não tinha internet, eu estudava no Instituto Universal Brasileiro. E depois fiz um curso pelas escolas internacionais. Não sei nem se existe mais essas escolas. Então eu chegava tudo de uma vez, 4 livros. Todo mês chegava 4 livros. Eu lia, enquanto eu não lia todos os 4 de uma vez só, eu não ia dormir. Eu ficava lá, a mulher ficava braba, coleguinha. Braba, a mulher doida, sabe, por aquilo. E eu doido para ler eletrônica, para aprender logo, para saber como fazia para poder ganhar dinheiro. Eu li os 4 livros todinho. Aí eu digo, vixe, eu vou ler de novo, não tem mais livro, li tudo num dia só. Aí eu digo, eu vou ler de novo. Aí lia 2, 3, 4 vezes, coleguinha. Tudinho os livros. Lia tudo em 2, 3 vezes. Chegava no 4º livro, aí eu ficava sem ter o que ler mais, sabe? Aí às vezes eu ainda lia novamente. Aí eu lendo com mais calma, para passar o tempo durante o mês, para chegar novos livros e eu ler novamente. Naquela época não tinha internet, como eu já falei para vocês. Vendia umas revistas nas bancas de revista, nas cigarreiras, que a gente aqui em Natal a gente chama cigarreira. Nas cigarreiras vendia. Tem gente que chama banca de revista, outro chama cigarreira. A gente comprava revista, eu comprava revista, ia lendo no intervalo até chegar os novos livros do curso, sabe? Antes mesmo de fazer o curso eu já comprava revista e ia lendo. Foi assim que eu aprendi alguma coisinha. Hoje dá pra mim quebrar um galho aqui, sabe? Dando umas catucadinhas nas televisão e dá pra ir escapando. Bom, agora eu vou ter que conseguir esse aí. Não sei se eu tenho aqui. Vou procurar aqui no meu estoque aqui. Vou procurar um usado mesmo, é claro. Se não existir de jeito nenhum, aí sim eu vou comprar novo, né? Fazer o pedido para chegar pela internet, não sei quando. Mas eu vou encontrar. Eu tenho muita sucata. Eu compro. Aqui em Natal os cabas chegam com televisão aí para vender. Eu compro na hora, coleguinha. Compro baratinho. Compro para quando eu precisar de um componente eu ter.
Porque o componente usado é muito melhor do que o componente novo. O componente usado é melhor do que o novo. Porque você sabe, se ele não tiver em curso, não tiver aberto, ele está novo, está zerado. E você compra um novo zerado pela internet, quando chega aqui é falsificado. Aí você dançou, perdeu um tempo danado e perdeu seu dinheiro e não resolveu o problema. Vai ter que comprar novamente tudo de novo, todo o trabalho perdido. Então, os clientes não entendem isso, por mais que a gente explique a eles, não entendem isso, não entendem. Mas nós técnicos sabemos que componente usado é melhor do que componente novo. Agora, tem as exceções, né? Tem as exceções. Capacitores eletrolíticos não presta para colocar usado. A não ser que você não tenha de jeito nenhum e você retirar de uma placa seminova, você não tem, trabalha num setor onde é difícil conseguir aqueles capacitores, não conseguiu um igual de jeito nenhum, aí você tem da sucata, sendo uma placa que tenha tudo novinho, os capacitores seja tudo novinho, aí sim você testa ele, se ele estiver dando bom você coloca, mas sempre com cuidado, porque ele pode estar apresentando, tá bonitinho, brilhosinho, novinho, bacana, e internamente ele está com problema, né? Tem que ver isso também. Agora, tem capacitores que não deve ser colocado, usado de jeito nenhum. Esses capacitores aqui da alimentação de stand-by, da saída de stand-by, isso aí é bom colocar novo. E outra coisa, comprar numa loja grande, nunca comprar em lojinha pequenininha. Por quê? Porque a loja grande vende muito, não dá tempo dos capacitores ficar muitos anos na prateleira. Com o tempo eles vão ressecando, mesmo sendo novo, eles vão ressecando. Então você comprando numa loja grande, que vende muito, você chega no balcão, tá cheio de gente comprando, então os capacitores são sempre renovados. Não dá tempo de ficar velho, entendeu, coleguinha? Não dá tempo não, coleguinha. Porque antes de ficar velho ele é vendido e é comprado nova remessa. Bom, essas dicas vocês têm que assistir o vídeo todo, porque não tem hora, nem momento, nem lugar para me colocar uma dica nova. Sempre eu tô, quando chega na minha cabeça eu dou a dica, então vocês têm que assistir o vídeo todo, para não perder nenhuma dica. Esse camarada que pula o vídeo nunca vai ser técnico de eletrônica, nunca, porque são apressados e o apressado come cru. É apressado, pula o vídeo, só quer saber lá no final qual foi a peça que foi trocada. Aí não vai ser nunca um técnico, vai ser trocador de peça. Trocador de peça, coleguinha. Só sabe trocar, mas não sabe entender nada. Não entende nada como funciona nada, porque perdeu todas as dicas que eu dei. Todos os meus vídeos eu dou dica do começo ao fim. É uma dica atrás da outra. Vê lá o vídeo que eu fiz dos esquemas. O vídeo que eu fiz dos esquemas. É uma dica atrás da outra, coleguinha. É uma atrás da outra. Aí o otário lá que começou a assistir e pulou pro final. Vai fazer o esquema lá e faz tudo errado. Vai parecer na cara dele, toda enrembrada. Porque ele pulou. Pensa no vídeo que eu dei muitas dicas. Foi aquele de imprimir o esquema grande. É uma dica atrás da outra, colega. Todos os detalhes que eu dou. Todos os detalhes que eu faço. Como fazer o esquema grande, eu dou lá naquele vídeo. Aí o camarada pulou o vídeo e disse: ah, sei, aprendi, coleguinha me ensinou tudo. Aí vai fazer, sai tudo errado porque ele pulou o vídeo. Aí dançou na corda bamba, coleguinha. Ei, coleguinhas, é o seguinte. Esse vídeo eu tava pensando em fazer vídeo agora sem dividir. Primeira parte, segunda parte, sabe? Terceira parte, quarta parte. Mas não dá não, coleguinha. Essa manutenção aqui, além da manutenção que eu estou fazendo, eu faço detalhadamente para vocês saberem como fazer o exame corretamente. E esse exame corretamente, para vocês não perder tempo, nem sair trocando peças sem precisão, e escavacando a televisão todinha para esculhambar tudo. Então eu tenho que ensinar passo a passo, bem direitinho, como vocês fazerem a análise, desde o início até o fim. Então tem coleguinha que pula o vídeo e perde tudinho as dicas, aí pronto, dançou na corda bamba. Então como eu faço um vídeo grande, mostrando passo a passo, como eu trabalho na minha bancada, analisando os circuitos, cada circuito eu vou analisando passo a passo, analisando. Aí o vídeo fica muito grande. Esse vídeo aqui, se eu não cortar ele, se eu não fizer em 2 partes, 3, ele vai dar 3 horas de vídeo. Eu acho que, pelo que eu já fiz agora, e agora que cheguei no CI, já vai dar umas 3 ou 4 horas de vídeo. Não, 4 horas não, aí tá demais, coleguinha. Umas 2 horas, 2 horas e meia, e é muito grande, fica um vídeo muito grande, sabe?
Então eu acho que eu vou dividir ele. Dividir. Mas os coleguinhas na primeira parte gostam de botar o like pra baixo, sabe? Porque acha ruim quando chega o final do vídeo. Mas eu vou publicar a primeira parte e em seguida, logo em seguida eu publico a segunda, coleguinha. Entendeu? Assim que chegar em 2.000 visualizações, 3.000, aí eu já publico a segunda. Entendeu? Para não ficar muito longe uma da outra. E depois que terminar a primeira parte e a segunda, a última parte, aí eu publico tudinho junto. Para vocês assistirem novamente e assim analisar passo a passo, bem direitinho, como fazer uma análise no aparelho de televisão corretamente. Beleza? Então vamos lá. Eu vou atrás do CI agora para ver se tem mais algum problema ou é só isso mesmo. Ô Cleusa, manda aí um abraço para os coleguinhas que assistem os vídeos, os nossos vídeos aí no YouTube. Eu mando um abraço e um beijo para todos os coleguinhas que assistem os vídeos da Eletrônica Espacial de Natal. Não é para mandar beijo não, Cleusa, tu tá ficando doido, tu vai... O rapaz, os coleguinhas que são casados aí, a esposa dele pode achar ruim, tu é doido, é?